campo de tradicional, botou na frente, chega Ciro Senna, chega para decidir, põe a bola para fora. Encarou o Apodi ali. E a marcação do Lucas. Protege, briga, estica a perna. Ainda Souza. Tentou passar por dois, passou pelo primeiro. Briga com o segundo, que é o Ciro Senna. Ciro Senna sai com a bola dominada. Lucas. Subida também atrás bacana do Márcio Careca. Não vai na bola, o Ciro Senna desarma lá o Rogerinho. Deixou pro Mota, tentou a devolução do lance. Chega Ciro Senna, vai na bola, desarma para a equipe do Fortaleza. Voltou pro Misael, achou na ponta, na área tem o cruzamento pro Apodi. Chegou junto com ele o Ciro Senna. Everton e o Apodi chegou. Evitou a saída, fez o cruzamento, o Ciro Senna de cabeça. Bem conduzido, vai puxando da esquerda, carregando pro meio, tocando no Ciro Senna. Fortaleza busca o ataque pela esquerda. Olha só que drible bonito do Guto. Vem invadir a área, puxou para a perna direita. Pode até bater pro gol, bateu. Gol! São os guerreiros em busca da vitória. E às vezes isso acontece no futebol normal. Olha o cruzamento, a bola passa, sobrou para Cléo. Dominou, bateu pro gol. Olha o toque de cabeça. Gol! Ciro Senna, o melhor jogador tricolor no jogo. Ciro Senna, como defendeu lá atrás, como foi guerreiro na zaga, declarando seu amor ao tricolor de aço. Como se identifica com Fortaleza esse jogador, como é querido pelo torcedor tricolor. Lobão, bola volta com Mimi. Anderson Lobão, pela esquerda, correu para o domínio. Tocou para fora a equipe do Fortaleza. Chega Ciro Senna. Pousou no ataque. Ciro Senna tira mais uma. Bom zagueiro. Vai ficar na marcação o Rafinha. Ele faz o lançamento. Não deu para o Marielson. Felipe Azevedo deu um tapa na frente. Acompanha Ciro Senna. Põe a bola para fora. Não, é que já saiu. Walter. Pro Jean, lançamento na esquerda, lá no André Cassaco, chega a cobertura, o jogo tá valendo, o André conseguiu evitar a saída, vem no cruzamento, mas a bola toca no Ciro Senna, vai para escanteio. O Fortaleza vai que vai conquistando uma vitória importantíssima, veio o toque de cabeça, sobra dentro da área, quem sabe agora? Gol do Fortaleza! Ciro Senna faz o segundo do Fortaleza. Ele dominou na pequena área e bateu por entre as pernas do Carlos Luna. 2 para o Fortaleza, 0 para o 13, Lofredo. Papai do céu abençoou na hora certa, graças a Deus, Papai do céu me presenteou hoje, eu pude ser feliz e ajudar meus companheiros. Come through. Oh, it's
on like everything goes. Bound lock, baby, to the freak it shows. What happens to that body is a private show. Stays right here, private show. I like a mundane, don't talk at high pain. Tolerance bottoms up when it's champagne. My life told Muhammad that we hit Spain. So we beat it with Fidel, we get insane. Hey, I heard you were a wild one. Ooh, if I took you home and be a woman, show me how you do. I wanna shut down in the club with you. Hey, I heard you like the wild ones, wild ones, wild ones. Ooh. I am the wild one, break me in, saddle me. Pela direita, pela velocidade. Olha o Ceará chegando, João Marcos tentando. Ciro Senna aparece para fazer o corte após a proteção do Leandro. Bola para Misael, 41 agora, segundo tempo. Tenta a jogada, faz o toque na grande área. Recebeu Ederson. Ciro Senna tirou essa bola. E a condição era legal, hein? Tava valendo o lance. Vai chegando a equipe do Ceará. Que bola pelo meio pra moto, ajeitou, bateu pro gol, explode na zaga. Ciro Senna, providencial corte do Ciro Senna. Chega em cima dele, quarta micão. Ciro Senna. Faz ali a transição, faz o lançamento à frente. Aí o Lucas. Arielson toca na bola, voltou ali com o Ciro Senna. Lá na frente do campo de ataque, olha o Fortaleza chegando bem. Pertinho dele tem ali o Dienes. Ainda Giovani faz a pinta, jogou bonito. Cruzamento para dentro da área, cortou numa bolinha o Ciro Senna. Sobe Rômulo, vai Felipe Azevedo. Chega antes Ciro Senna, chega cheio de vontade, bota a bola para fora. Bota para Romário. Ele tem o Ciro Senna à sua frente, o Ciro Senna cerca. O Romário pedala, Ciro Senna na cobertura, corta para a equipe do Fortaleza. O Rogerinho sinalizou para o Mota, fez o lançamento, Ciro Senna contra a Mota, Mota contra o Ciro Senna, e o Ciro põe a bola para a lateral. Hey, yo, Weezy, you ready? Yeah. I get it until the sunrise, hey. Doing 90 and a 65, hey. Windows roll down screaming now, number one hustler getting money, hey. Why you wanna count my money? I'm a hustler and don't need man, one of y'all, you see. I see police on that crooked eye, doing 100 on in the state 9 to 5. My shorty leaning, blasting that do or die. Wishing that I'm what I talk I would, cause we certified. Got a system that'll beat and knock your wall off. Got a p*** under my seat to sawed off. Got a bunch of goons, hope to never call off. I'm a sniper sitting on the roof, already saw y'all. Ain't too much, I put a strain on me. That's the reason why I have to put the blame on me. I'd rather have them dollar bills rain on me than to let them haters come and make a name off me. That's why I get it until the sunrise, hey. Doing 90 and a 65, hey. Windows roll down screaming now, hey, hey, hey. So number one hustler getting money, hey. Why you wanna count my money? Hey. I'm a hustler and don't need man, one of y'all, you see. I'm the boss, it only takes one call. For Jai to hit you up and dump you off and that's all. Guess what? I won't be taking that fall. Homie, I got cake, that's what I'm paying them for. Ha ha, ain't that funny? Gorillas, they want war, but ain't got money. Cause I seen them all talk until they start gunning. Quicker than Usain Bolt, the fastest thing running. Yeah, Akon, Weezy. Block oil holding down Jersey. Divine making sure we getting it up front. My little brother Boo got that vision, baby. I get it until the sunrise. Throw a 90 and a 65. Windows roll down screaming now. Yeah, number one.
hustler getting money. Why you wanna count my money? I'm a hustler, don't need man, one of y'all, you see. Big money, Weezy, white beater with the wick underneath it. How do I feel? I feel undefeated. Snap my fingers, disappear from the precinct, yeah. I'm ballin', we ball out. Ball till we fall until the ball bounds. I see some eyes with some to y'all house. Only to find out you live in a dollhouse. Damn. But I thought you was tough though. We carry choppers on our necks, call it cutthroat. We bury cowards on the set that they come from. We no magic term, smoke the gun smoke. We run first. And I give up forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. And all I could taste is this. Eu só tenho que agradecer a minha família, cara, esse grupo maravilhoso, aos apoios do torcedor. Aproveitar a oportunidade de mandar um beijo pra minha mãe, pro meu pai, pros meus irmãos, pro meu filho, porque só eles sabem o que eu sofri tanto pra chegar aqui e jogar. E premiado com o gol aí é maravilhoso com essa vitória.